Agora foi? Não, ele tá preso. Foi? Tá funcionando agora? Opa, e aí galera? É porque eu tava com o lado do fone errado. Falei pra gente se a nossa voz tá saindo, por favor, galera. Dê um feedback aí de como tá a transmissão. Yep. Que a gente não tá tendo. Bom, aqui quem fala é o... Aquilo. E o MDL. Ai, caraca. Pois é, aqui temos a partida do Leputin contra o Octavius aqui. Round 1 ainda pela Winners, no começo do torneio, e a primeira partida da transmissão já tá 1-0 pro Leputin. É, brabo demais esse garoto. Temos aqui o melhor... Temos aqui o melhor personagem do jogo. Falaram que a voz tá de boa? Pikachu. Tá de boa, tô de boa. Aqui o Octo tá com 1 estoque e o Leputin tá com 3 ainda, meu Deus. Tendo um problema, o Pikachu causa muita pressão na planta e ele tem uns golpes meio invencíveis que a planta não vai conseguir bater nele com a Pikachu. Raio contra grama não tem vantagem, não? Grama tem resistência a raio. Ah, então... É, a gente acabou de ver isso, ele acabou de perder a primeira estoque. Ele foi ali por um read com Thunder, mas conseguiu punir um double jump inesperado. É, 2-0 pro Leputin, passando pra 1. Um jogo bem saído qual. Pela parte dele, não muitos erros, bem constante, pressão. É. Oi? Meu Deus. Vista. Do céu. Pois é, galera. Tá que pariu. Deixa eu ir com o Harrison pra stream. É, galera, eu vou aqui receber minha porrada matinal, depois eu volto. Ai, acho que tá terminando.